pessoal que está aí do lado de fora do campo pode aplaudir também, viu, Zé? Banda Marcial Municipal de Serrana, da cidade de Serrana. Maestro Silvaldo Aparecido Ferreira. Thank you.
Meus aplausos, gente. Banda Marcial Municipal, coordenador Silvaldes Aparecido Ferreira. Que nesse momento recebe das mãos da Tereza o troféu de participação do 5º Concurso Nacional de Bandas Marciais e Fanfarra Simples, Maestro Rossini. Pessoal,